Penalidade para a Geórgia, 3 pontos. Geórgia 3, Espanha 0. Good defense.
España. Numbers, ref, numbers. Two scrum halves. Go with him. Go. Support for Geddy, he's on his own. Took it on his own. Stop the middle. Suck it. Left! On this side. There's fucking three of them this side. It's over here. Where were the backs on the kick? In España, bien. 10 meters back. Sergi Nebo! Sergi Nebo! Pidjo! Sergi Nebo!
Espanha, 5 pontos. Nesta altura no placar, Geórgia 3, Espanha 5. Thank you.
¡Vamos!
Benjamin! ¡Qué buenos sois! ¡Qué buenos sois!
73, vuelva. Aquí. Ensaio para a Geórgia, equilibra o placar, 8-8. Transformação após ensaio, 2 pontos para a Geórgia, Geórgia 10, Espanha 8. Rápido.
Ensaio para a Geórgia, 5 pontos, Geórgia 15, Espanha 8. Ensaio para a Geórgia. Resultado nesta altura: Geórgia 17, Espanha 8.